Olá, meus amigos, estamos aqui para mais um vídeo, né? Então eu vou jogar mais pelo centro. Eu, na realidade, o meu estilo só é mais canto, né? Até por deficiência técnica. Quando eu jogava direitinho, eu jogava abertura Rosenburgo. Veja, meu adversário gosta de ir pro canto. Olha lá, olha aqui. Que beleza, ó. E aqui eu vou dominando o centro, né? Deixo ele fazer o que ele quiser. Esse lance eu achei interessante, ó. É um lance que dá várias ideias. Olha lá, ó. E eu vou fazer esse lance aqui, ó. Olha lá. Tá vendo? Ó, parece que não pode, mas pode. Olha porque que é bom conhecer temas, né? Eu já mostrei isso para vocês em 64 casos. Ele dá. Eu tomo, ele toma. Quando ele tomar, eu tomo lá, ó, e tiro essa peça que iria tomar duas aqui, ó. Tá vendo? E eu pego o tabuleiro pra mim, né? Porque aí ele é obrigado a vir aqui, ó. Aí eu pego todo o centro. E se ele não vier, eu vou lá, ó. Olha lá, ó. Aqui, ó, e eu posso ir ali tranquilo, ó. Ele não tem o lance, tá vendo? O grande canal, pessoal, em Damas de Cem Casas, é vocês ir fazendo colunas, ó. Né? Quanto mais colunas vocês fizerem, por exemplo, se ele jogar aqui agora, ó, eu vou atacar lá, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Ó? Vou atacar. Esse daqui é chamado ataque de Gesten. Olha lá, ó. Tá vendo? E complicou a partida, ó. Ó como que a partida vai complicar. Deixa eu ver. Aqui, ó. Olha, ele não pode tirar aquela peça de lá, tá vendo? Se tirar, eu faço dama aqui, ó.
Olha que partido interessante. Veja, se ele der aqui, ó, eu tomo lá. Aí ele toma para trás, né? Eu só dou o tempo, ele toma e eu dou, ele toma, eu tomo as três lá, ó. Se ele der as duas por duas para cá é interessante. Veja que ele está gastando um bom tempo dele. Não era para ele estar gastando tanto tempo assim, né? Aqui, ó, se eu for lá, ó que barato, ó. Ó o que que é a dama de 100, pessoal. Eu vou, ele dá as três, eu tomo as três e ele toma. Aí eu dou uma e tomo duas, ó. Então eu posso fazer, ó. Tá vendo, ó? Deixa ele dar as três e tomar as quatro. Ah lá, ele não quis. Aí é o mesmo jeito, ó. Se ele der, eu tomo as três, ele toma as quatro, aí eu dou lá e recupero. Ah lá, tá vendo? Ah lá, vamos lá, ó. Veja, novamente, eu estou no ataque a essa peça. Eu estou tentando cercar essa peça. Agora eu vou com essa. Mesmo se ele der e der, fica peça a peça.
Olha lá, ó, novamente, ó. Vou seguir com a peça. Olha lá. Deixa eu ver, eu dou as três, ele toma as três, não adianta. Vamos continuar o ataque normal, né? Tá vendo? A ideia é deixar essa peça aqui, ó. Olha lá, ó. Aqui, deixa eu ver. Ele vai lá, ó. Eu sou obrigado a atacar. Ele pode. Eu pensei que ele fosse. Aqui, ó. Eu vou aqui primeiro, ó. E agora sim lá, ó. Tá vendo? Como que os tempos fazem uma diferença danada. Olha lá, eu vou tomar aqui primeiro. Para ele ter menos opção de lance. Eu não sei o que ele vai fazer. E abandonou, ok?